quero dizer aos sergipanos e sergipanas que eu quero ser governador de Sergipe porque eu tenho muito amor por essa terra. Sou filho daqui, criado no interior, venho da roça. Sou médico, professor, fui secretário municipal, estadual, deputado estadual e federal, sou senador. Tenho experiência administrativa e experiência política. Tenho capacidade de cumprir a missão que o Lula me deu de botar Sergipe para frente. Com construção, realização, legitimidade para chegar até aqui e pedir o seu voto. Para melhorar a vida de novo, é Rogério, governador do povo. Rogério tem 5 compromissos para fazer nossa estrela brilhar. É com o Rogério que nós teremos o Bolsa Família Sergipe, uma renda de até R$350 por família carente. É com o Rogério que a juventude vai ter passe livre e escolas de qualidade em todo o estado. É com o Lula e Rogério que Sergipe vai ter de volta a Petrobras, a exploração da carnalita e os nossos empregos. É com o Rogério que teremos saúde eficiente. Ele vai zerar as filas de cirurgia e levar água para todos. Com Lula e Rogério, o sergipano terão as duplicações das nossas rodovias BR-101 e 235 e ainda a SE-270, além do desenvolvimento da nossa economia. Rogério já fez muito pelas mulheres e vai fazer muito mais. Para a nossa secretaria, as mulheres vão trabalhar de igual para igual, porque Sergipe tem jeito. Rogério 13! O futuro de Sergipe está em nossas mãos. O povo vai voltar a governar o nosso estado. Já vivemos bons tempos com Deda e não vai faltar disposição e trabalho para vivermos tudo de novo. Com amor e esperança, vamos botar Sergipe para frente. Rogério tem a força e a coragem dos sergipanos. Além do trabalho extraordinário que fez no Senado, Rogério esteve ao lado de Deda nas principais transformações que Sergipe viveu. E esse trabalho não pode parar. Dia 2, voto 13. Vote Rogério, governador. Na reta final, Rogério dispara na frente. Em pesquisa feita pelo IMPEC, divulgada na TV Sergipe, Rogério é o que mais cresce na preferência dos sergipanos. O escolhido de Lula subiu 8 pontos. Ele vota.